Olá, querido amigo e querida amiga, mais uma vez que a graça do nosso Deus, ela habite na tua vida aí. Hoje, para nós meditarmos aqui nas Sagradas Escrituras, vamos para o livro de Daniel, capítulo 2, o verso 23, que traz a seguinte mensagem. A ti, ó Deus dos meus antepassados, eu te agradeço e te louvo, pois me deste sabedoria e poder. Tu respondestes a nossa oração, nos mostrando o que o rei quer saber. Algo incrível aqui que as Sagradas Escrituras vêm falando pra gente é que Daniel, ele tinha recebido a resposta da oração em que eles tinham falado com Deus, pedido a Deus a revelação do sonho de Nabucodonosor. E a Bíblia, ela traz aí que Daniel, ele não se exaltou porque tinha recebido aquela maravilhosa sabedoria e poder que provinha de Deus. Então, ele louvou a Deus. Sabe o que ele fez? Ele agradeceu e louvou a Deus. É exatamente o que nós devemos fazer. Toda vez que Deus responde a nossa oração, toda vez que Deus está sempre conosco, nos abençoa, nós temos que louvá-lo, nós temos que agradecer. Daniel, ele poderia muito bem ter falado que era as honras e as glórias eram para ser dele. Mas não, ele exaltou a Deus, ele agradeceu e louvou a Deus. E os méritos foram todos de Deus, pelo aquilo que Deus ele tinha feito. E que assim seja na nossa vida. Deus, ele é tão maravilhoso para conosco. Não deixe de honrá-lo, não deixe de glorificá-lo, de agradecer por tudo aquilo que ele tem feito na tua vida. Saiba que nada do que nós fazemos provém mesmo da gente. Sabe, né? Todo o bem que nós fazemos não é de nós, e sim do nosso Deus. Pois a Bíblia deixa bem claro que o bem que nós queremos fazer, esse nós não fazemos. Mas o mal que nós não devíamos fazer, esse nós fazemos. Então, tudo de bom que nós fazemos é realmente Deus atuando na nossa vida. Agradeça a Ele pelas orações respondidas. Assim como Daniel teve a sua oração respondida, eu creio que você também tem a sua. Quem sabe não foi respondida a tua oração como você queria ainda. Ou ainda, né? A resposta você não obteve. Mas saiba que Deus vai responder. Assim como ele respondeu a oração de Daniel, que era um filho dele, ele vai responder a tua também. Vamos orar? Pai, por favor, meu Deus, que nós possamos reconhecer todas as vezes a tua grandiosidade, a tua maravilhosa, meu Deus, graça na nossa vida. Obrigado, Senhor, por tudo. Em nome de Jesus, que nós te agradecemos. Amém. Graça e paz na tua vida. Um grande abraço e até amanhã, se assim o nosso Deus nos permitir. Tchau, tchau.